Olá! O governo federal divulgou o primeiro balanço do Plano Nacional dos Direitos da Pessoa com Deficiência, o Viver Sem Limite. Lançado em novembro do ano passado, o plano prevê um investimento de 7 bilhões e 600 milhões de reais até 2014. Veja como foi a apresentação do balanço. Para nós é uma grande alegria estarmos aqui nessa manhã em que vamos fazer um balanço do Plano Viver Sem Limite, dizer que esse balanço ele foi feito aqui no CONAD no último dia 14 e hoje nós estamos fazendo para todo o Brasil, conforme preconiza o decreto 7612, que fala de balanços periódicos do Plano Viver Sem Limite para a sociedade brasileira. E então a nossa ministra irá apresentar alguns dados do balanço que temos, mas os senhores e as senhoras da imprensa estão com o briefing que consta tudo aquilo que foi apresentado aqui no CONAD no último dia 14. Então, com a palavra, a nossa ministra Maria do Rosário. Bom dia a todos e todas, então. E faço de imediato uma apresentação também de que nessa reunião do CONAD, o CONAD, que é o Conselho Nacional de Direitos da Pessoa com Deficiência, ele é composto por representações importantes da sociedade civil brasileira, na temática e nos direitos humanos da pessoa com deficiência, e ele é composto também por representantes de governo, do governo federal, de vários ministérios, pastas que atuam pelos direitos das pessoas com deficiência em políticas públicas diretas, na execução direta. E aqui hoje no CONAD, além dos representantes não governamentais e governamentais, nós temos a honra também de estarmos apresentando este balanço parcial do Viver Sem Limite. É um balanço apresentado alguns meses após o lançamento do decreto, após a apresentação do decreto 7612, em 17 de novembro de 2011. E eu conto para a apresentação deste balanço, tanto com o Antônio José, que é o secretário da pasta, quanto com a representação do Ministério das Cidades, da Secretaria de Acessibilidade e Programas Urbanos, Adriane Pastore, com a Secretaria Nacional de Assistência Social, a secretária substituta, que é a Valéria Maria de Gonelli, que está aqui conosco, os próprios secretários nacionais de Acessibilidade e Programas Urbanos do Ministério das Cidades, Leodegard Scott, a Martinha Clarete, do MEC, né, que está aqui conosco, representando o Ministério da Educação, e do MCTI, a representação do secretário nacional de Inclusão Tecnológica, Eliezer Pacheco. Como o Antônio José disse, trata-se de uma apresentação de informações sobre a implementação do plano Viver Sem Limite ao Conselho Nacional. O Conselho Nacional, previamente, no último dia 14, teve acesso à mesma apresentação que nós, neste momento, fazemos à sociedade brasileira. E eu considero importante dizer que todos os ministérios, todas as pastas envolvidas, e diretamente, inclusive, os ministros, desde a Casa Civil, da ministra Gleisi Hoffmann, até os demais ministros, Tereza Campelo, Aloysio Mercadante, Alexandre Padilha, todos os ministros de todas as pastas, que Marco Antônio Raupe, que trabalham com o Viver Sem Limite, participaram de reuniões e acompanhamento das medidas apresentadas, inauguradas no decreto 7612, assinado pela Presidenta da República, pela Presidenta Dilma, em 17 de novembro. Vamos diretamente, então, às ações. Como vocês sabem, o Plano Viver Sem Limite está dividido em quatro grandes eixos de ações para os direitos humanos das pessoas com deficiência. O eixo acesso à educação, o eixo acessibilidade, o eixo atenção à saúde e o eixo inclusão social. Com essas quatro grandes diretrizes de trabalho, o Brasil, através do Plano Viver Sem Limite, pretende assegurar de forma direta, objetiva e construindo, no período de governo da presidenta Dilma Rousseff, uma série de ações e investimentos que visam a autonomia das pessoas com deficiência, assim como a cidadania e a plenitude de direitos. No eixo educação, e eu farei uma apresentação muito breve
não exaustiva, sem citar todos os avanços que nós já prevemos e podemos apresentar, mas para que possa ser complementada a partir de perguntas aos próprios técnicos dos ministérios que aqui se encontram conosco. No eixo educação, em agosto, portanto, neste mês de 2012, nós podemos dizer que no Pronatec nós atingimos a meta prevista para o ano de 2012 como um todo. O Pronatec já assegura 20 mil vagas disponíveis às pessoas com deficiência. O Pronatec também, neste mês, está lançando um portal no qual as pessoas com deficiência poderão efetuar um cadastro em cursos da Bolsa Formação com atendimento prioritário para a ocupação das vagas. Portanto, no que trata ao acesso à educação profissional e à formação, nós consideramos que cumprimos a meta governamental de criarmos 20 mil vagas, era uma meta para o ano inteiro, e nós criamos as 20 mil vagas que estão disponíveis já no mês de agosto. O segundo objetivo no eixo educação é o transporte escolar acessível, com vistas a assegurarmos que as pessoas com deficiência possam superar as barreiras e chegarem até a escola, e assim encontrarem na própria escola o ambiente acolhedor e de desenvolvimento educacional que tem direito, como todas as crianças, todos os adolescentes, como todos os cidadãos brasileiros. Identificado este problema, foi lançada a meta do transporte escolar acessível. Nós podemos afirmar que, neste mês de agosto, também cumprimos uma meta importante. A meta para o ano de 2012, como um todo, era de 609 veículos. Nós já tivemos a possibilidade de adquirir, através do Ministério da Educação, segundo o relato do ministro Aloysio Mercadante, 678 ônibus acessíveis, que serão entregues entre novembro de 2012 e março de 2013 a 519 municípios beneficiados em edital público e que se inscreveram em edital público. Então, são 519 municípios que receberão 678 ônibus. Alguns municípios participaram de uma seleção e apresentaram proposta de mais de um veículo. O número, portanto, ultrapassou a meta e o Ministério da Educação já empenhou 89 milhões e meio de reais para essa modalidade de transporte escolar inovadora no Brasil. É a primeira vez que o Brasil que o governo federal estará investindo, apoiando os municípios com transporte escolar acessível. Nós também podemos dizer que alcançamos a meta do BPC na escola. Hoje, a nossa meta era de 2 mil municípios no ano de 2012, e em agosto, num trabalho integrado entre o Ministério da Educação e o Ministério do Desenvolvimento Social e Combate à Fome, nós já temos 2.023 municípios que aderiram formalmente ao programa BPC na escola. Portanto, com apoio importante para as crianças em situação de maior vulnerabilidade econômica, em situação de pobreza, aos adolescentes também, para que eles se mantenham na escola como um dos direitos que eles têm. No eixo acessibilidade, nós conseguimos, o governo federal, através do Ministério das Cidades, contratou muito próximo de 100 mil moradias. Foram 99.185 mil moradias. E já temos 9 mil kits de adaptação entregues no Minha Casa Minha Vida 1. Nós consideramos importante que essas moradias acessíveis, adaptáveis, elas beneficiam a todas as pessoas, porque elas são moradias com espaços mais amplos. Nós ganhamos no Minha Casa Minha Vida mais espaço nas moradias, e perto de 3 metros, não é, Antônio? Cerca de 3 metros a mais em cada uma das moradias, o que é significativo em moradias, enfim, residenciais, em conjuntos residenciais de atendimento de caráter
popular, acessível às pessoas que até então não tiveram acesso à moradia própria, e essas moradias adaptáveis, elas têm mais amplitude nos seus corredores, nas suas peças, e, portanto, a possibilidade de serem adaptadas com, inclusive, a possibilidade de acesso aos kits, que já tivemos 9 mil entregues dentro deste programa. No âmbito do microcrédito, conforme a meta prevista, o governo federal lançou a linha de crédito do Banco do Brasil Acessibilidade em fevereiro deste ano. Já foram contratados R$4.100.000 até julho de 2012, que é o marco, então, de pesquisa e diagnóstico pelo Banco do Brasil. Isto para tecnologia assistiva, para pessoas que buscam tecnologia assistiva. Também nós podemos afirmar que cumprimos a meta do Ministério de Ciência e Tecnologia. Em julho, foi inaugurado o Centro Nacional de Inovação em Tecnologia Assistiva, em Campinas, São Paulo, nas instalações do Centro de Tecnologia da Informação Renato Archer, que já é uma instituição com toda uma história de pesquisa de ponta no Brasil. E este centro, que já é conhecido em termos de produção tecnológica na comunidade científica em geral, ele agora assume uma missão, a partir de julho, assumiu uma missão e foi totalmente adaptado e recebeu investimentos para constituir este Centro Nacional de Inovação em Tecnologia Assistiva. E este centro, ele já está ligado a 29 núcleos interdisciplinares de inovação em tecnologia assistiva que foram habilitados a compor uma rede de pesquisa. 7 deles já apoiados em 2012, 4 núcleos já tinham sido criados em 2011, e nós, portanto, teremos cerca de 31 núcleos ao final. Agora nós temos já contratados e habilitados 29 núcleos. Isso significa uma rede onde as universidades brasileiras, os institutos federais, estarão fazendo pesquisas daquilo que, em tecnologia assistiva, os brasileiros e brasileiras precisam para a autonomia das pessoas. É tecnologia nacional, é tecnologia que está sendo incentivada também através de programas e de pesquisa com a FINEP. Como vocês podem ver aqui, foi criada uma linha de crédito da FINEP de 90 milhões e isso tudo está criando para o Brasil novas possibilidades de formação tecnológica. Também nós comemoramos que começamos, era a meta do nossa meta para 2012, nos Centros Tecnológicos de Cães Guias, era termos o início das aulas, o primeiro curso, e nós já teremos previsto para setembro agora o primeiro curso implantado em Camboriú, Santa Catarina, e teremos um curso de formação de técnicos que vão formar cães guias em todas as regiões brasileiras. É importante dizer a vocês que no Brasil nós temos pouquíssima possibilidade de que as pessoas com deficiência visual tenham acesso a cães guias. É muito caro para que as pessoas possam ter acesso. Essa formação era feita, em geral, fora do país. E nós estamos desenvolvendo nos institutos federais esses centros tecnológicos para termos a formação dentro do país e assegurarmos aos brasileiros esta possibilidade. Também nós tivemos a aprovação no COFINS e PIS de desoneração de produtos de tecnologia assistiva por meio da Lei 12.649, que era um compromisso. Para isso, contamos com a dedicação do Ministério da Fazenda e tivemos essa aprovação tão importante. No eixo de atenção à saúde, eu queria dizer também, Antônio, acho que talvez tu pudesse complementar, que também tivemos o apoio no âmbito do ICMS e dos governos estaduais. O governo federal já estava há algum tempo fazendo a desoneração fiscal para a compra de veículo automotor para as pessoas com deficiência, garantindo o ir e vir dessas pessoas, fazendo a desoneração do IPI. Né? O governo já estava, digamos assim, abdicando do IPI, o governo federal, para que as pessoas com deficiência pudessem ter um veículo automotor que pudesse garantir aí o seu ir e vir, facilitar o seu deslocamento. E nós tivemos a alegria, né, de um diálogo, em um diálogo do Ministério da Fazenda com os estados, no CONFAS, termos então o convênio 38, que a partir de janeiro, agora de 2013, todos os estados brasileiros também estão desonorando, estão abdicando do ICMS, tornando esse veículo
com a, digamos assim, já com a isenção do IPI, agora com a isenção do ICMS, o veículo chegando, muitas vezes, a custar 40%, 35% a menos do que o valor comum. É para veículo que custe até R$70 mil e vai beneficiar pessoas com deficiência física, inclusive tetraplégico, aquelas pessoas que não podem conduzir o veículo, deficientes visuais e familiares de pessoas com deficiência intelectual. Isso é importante porque também demonstra que a pactuação real do plano está acontecendo com os estados, não é? Em todos os aspectos. E essa pactuação, eu digo isso antes de entrar no eixo da saúde, que é tão importante para todos nós, essa pactuação significa medidas concretas por parte dos governos estaduais, que, como, por exemplo, no caso da desoneração tributária, e também a participação em programas como o BPC na escola, que demanda os municípios e os estados participantes, ou mesmo o pacto que é feito nas comissões tripartite, que, para nós, tem sido muito importante. As comissões comissão intergestor tripartite no âmbito da saúde, no âmbito do Ministério do Desenvolvimento Social, no SUAS, o Sistema Único de Assistência Social, no SUS, o Sistema Único de Saúde, e também no âmbito do financiamento da educação, no Fundeb, tem tido uma importante compreensão por parte dos estados e dos municípios com a participação e apoio na implantação do plano. No eixo de atenção à saúde, nós podemos dizer positivamente, em primeiríssimo lugar, essa pactuação e aprovação da rede de cuidado à pessoa com deficiência por meio da portaria 793 da comissão tripartite do Ministério da Saúde e referendada na comissão intergestora tripartite do Sistema Único de Saúde. Também foram aprovadas 32 propostas de centros de referência em habilitação, 20 novos centros de referência em habilitação e em reabilitação e 12 qualificações de centros que já existiam. Nós também destacamos o tema das oficinas ortopédicas, com aprovação de 3 oficinas fixas, 2 já estão empenhadas, e, principalmente, a aprovação de protocolos clínicos e diretrizes terapêuticas diante da especificidade de algumas condições de deficiências, de algumas circunstâncias voltadas a pessoas com deficiências mais específicas, neste caso. Foram constituídos grupos de trabalhos de 9 das 10 diretrizes previstas para serem publicadas até 2014, e nós podemos afirmar que as 4 diretrizes previstas para 2012 devem ser publicadas em setembro. Síndrome de Down, que são diretrizes e protocolos clínicos sobre o atendimento das pessoas com deficiência em toda a rede de saúde, na rede básica, na assistência de um modo geral, na rede hospitalar. Então, estes protocolos são fundamentais para os direitos, no caso aqui, das pessoas com síndrome de Down, para triagem auditiva neonatal, a identificação nas crianças, enfim, pequenas, da dimensão auditiva. Em setembro, então, nós teremos a publicação de síndrome de Down e triagem auditiva neonatal. Em novembro, sobre lesão modular, pessoas com lesão modular. Medular. E em dezembro, de deficiências visuais. E, por último, né, a inclusão social. O Ministério do Desenvolvimento Social repassou recursos do governo federal em junho já para 4 municípios que estão implantando seu centro dia de referência. Essa medida é uma medida importante, que eu até pediria de imediato que a Valéria, se ela puder, neste momento, falar um pouquinho sobre o centro de referência, esses 4 pioneiros centros de referência financiados pelo governo federal. E em novembro nós teremos a expansão para mais 23 centro-dias. Valéria, por favor. Bom dia, ministra. Bom dia a todos e todas. O centro-dia, eles são unidades, né, que nós
a meta, são 27 centros-dias como experiência no Brasil, e a meta inicial, né, com quatro municípios, né, que nós aderimos, municípios e estados, porque tem também, na lógica do Pacto Federativo, né, e do trabalho junto aos municípios e estados, tem uma participação do cofinanciamento dos estados também para essas unidades onde vai ser prestado esse atendimento. As cidades que aderiram são Campo Grande, né, onde esses quatro serão instalados inicialmente, Campo Grande, Belo Horizonte, Curitiba e João Pessoa, nessa experiência inicial. O Centro Dia, ele tem são unidades que vão funcionar 10 dias, 10 horas por dia, né, com uma capacidade de atendimento de 30 pessoas com deficiência em cada turno, né, no dia. Então, é uma possibilidade de um atendimento alargado aí de cerca de, a gente tem uma média de 50 pessoas, né, de atendimento nessas unidades. Essas unidades, a prestação de serviço, a oferta de serviço dessas unidades, faz no sentido de respaldar a família nos cuidados, né, com essas pessoas, né? Ou seja, são famílias pobres, né? A prioridade para esse atendimento, né, são pessoas que têm agravos, não em relação só à saúde, mas em relação à deficiência, mas que têm outros agravos, principalmente em relação à condição de vulnerabilidade, né, seja econômica ou por outras questões vinculadas às vulnerabilidades expostas por territórios, né, mas, fundamentalmente, o atendimento na perspectiva de que esse serviço se constitua como um espaço de convivência para essas pessoas, no apoio, né, aos serviços familiares, né? Então, é uma relação muito concreta com as famílias, né, no sentido de proteger essas pessoas e essas famílias nessas unidades que são chamadas de centros-dias de referência, né, para o atendimento exclusivo de pessoa com deficiência. Cabe também registrar que esse serviço ele está sendo ofertado juntamente com a saúde, né, algo que nós estamos implementando conjuntamente, de forma participada, entre a assistência social, que tem essa responsabilidade pelo acolhimento e pela política vinculada na proteção à família, e à saúde, porque são espaços que nós também vamos estar lidando, né, com circunstâncias que envolvem, né, as questões de cuidados da saúde. Mas, fundamentalmente, o Centro Dia vai ofertar esse serviço de apoio à família na perspectiva da construção do acolhimento, né, em complementação ao acolhimento familiar. Obrigada, secretária Valéria. Eu queria apenas dizer para vocês, a título de conclusão dessa minha participação, que 2012 é um ano muito importante para nós. Nós estamos, recebemos da presidenta Dilma todas as pastas e a Secretaria de Direitos Humanos a responsabilidade de estar num trabalho conjunto com as demais pastas, monitorando o plano, que é uma execução e um trabalho coletivo muito dedicado. Nós temos contado com todos os ministérios, com a disposição de todos os ministros, e em agosto nós estamos fazendo essa apresentação ao CONAD e à sociedade. No final do ano, também é muito importante para nós, nós estaremos realizando a Conferência Nacional de Direitos da Pessoa com Deficiência, entre 3 e 6 de dezembro aqui em Brasília. Estamos tendo conferências preparatórias em todas as unidades da federação. Então, será uma conferência muito representativa, é uma conferência de direitos, e hoje, apresentando o balanço do Viver Sem Limite, e, ao mesmo tempo, trabalhando a preparação da conferência, nós estamos cumprindo as diretrizes de governo da presidenta Dilma e aproximando o Brasil da sua meta, que é reconhecer a cidadania de todos os brasileiros, todas as brasileiras indistintamente. Antônio José, eu queria que tu pudesse fazer uma observação agora, né? A título de abertura, inclusive, das perguntas que serão feitas mais aos técnicos do que a mim, porque eles realmente estão na linha de frente da execução. Bom, é importante ressaltar que este é o primeiro balanço. Foram metas alcançadas até junho, julho,
não é? Nós estamos, o plano foi lançado em novembro, e muitas dessas ações também, para que elas de fato ocorram, é necessário toda um dimensionamento, né, de uma legislação própria, como no caso, por exemplo, da saúde, portarias na assistência, né, pactuação nas comissões. Então, nós estamos também ressaltando que são resultados, né, obtidos nesses meses do ano de 2012. E estamos bastante satisfeitos com as metas que alcançamos e temos convicção que vamos conseguir colocar todo o Plano Viver Sem Limite na prática como realidade na vida das pessoas. Então, agora eu deixo para as perguntas. Eu vou... Na verdade, eu pretendia fazer o seguinte, direcionar mais para o pessoal, né? Não sei se o pessoal faz aqui para a mesa e a gente... Pode ser? Pode combinar assim? Rodrigo. Joana, por favor, no microfone. Sabe por quê? É porque também daí fica transcrito lá. E ele pode ali fazer a tradução para Libras ao mesmo tempo que está na tela. Combinado. É Joana, da Folha de São Paulo. Eu tenho duas perguntas. Uma é que eu me lembro que, na época do lançamento do plano, me chamou a atenção que havia a proposta de se fazer um site que ficaria cadastrado com currículos de pessoas com deficiência que poderiam ser empregadas em diferentes lugares do país. Eu não vi isso aqui, posso ter perdido, eu queria saber em que pé que está. E a outra, que não me ficou claro na época do lançamento do plano, se haveria alguma forma de diferenciação, por exemplo, em projetos de cotas como o Pronatec ou de acessibilidade nas universidades, se haveria uma diferenciação para tentar incluir de uma forma diferente pessoas com deficiência intelectual, separando um pouco pessoas com deficiência física e tentando dar um pouco mais de acesso para as pessoas com deficiência intelectual. Eu queria saber se isso está aqui ou se é uma ideia do plano de tentar desenvolver melhor essa questão. Obrigada. Antônio José. Bom, quanto ao Mais Emprego, a questão que a Joana coloca é referente ao portal Mais Emprego. Ele está sendo, Joana, requalificado porque precisa de ter mais recursos de acessibilidade, precisa que ele tenha, que ele disponha de maiores recursos de acessibilidade, mas o Ministério do Trabalho está empenhado, o ministro Brizola Neto, né, está conosco nessa ação, não é uma ação que está dentro do Plano Viver Sem Limite, mas há justamente esta proposta de colocar à disposição das pessoas o portal que as pessoas com deficiência possam apresentar seu currículo e que a empresa possa enxergá-lo para justamente captar a vaga, como também a vaga, a captar mão de obra, como também a vaga à disposição para que as pessoas com deficiência possam encontrar ali onde oferecer seu currículo para uma colocação profissional. E a segunda parte da sua pergunta, eu vou pedir à nossa conselheira aqui do CONAD, a professora Martinha Clarete, do Ministério da Educação, que possa estar, então, tratando dessa questão. Um bom dia, ministra. Bom dia, secretário Antônio, conselheiros e conselheiras, representantes dos diversos órgãos de imprensa aqui presentes. Joana, a sua questão é bastante importante, porque tanto o Pronatec quanto o incluir acessibilidade à educação superior são ações que prevêm na sua implementação, a oferta do atendimento educacional especializado, que significa exatamente a identificação das barreiras que possam interferir no acesso, na participação e na aprendizagem das pessoas com deficiência e possam ser eliminadas. Então, quando se refere ao acesso de pessoas com deficiência intelectual, a nossa orientação contida para o desenvolvimento dessas duas ações, é que, de fato, cada pessoa seja identificada nas suas especificidades, porque compreendemos que cada pessoa com deficiência apresenta a sua individualidade, a sua singularidade e demanda estratégias pedagógicas e recursos de tecnologia assistiva específicos. Por isso é que nós temos, desde 2003, a cada censo da educação superior, identificado um número maior de estudantes com deficiência intelectual que acessam a educação superior, que estão na educação básica,
né? Nós temos quase 300 mil matrículas de estudantes com deficiência intelectual na educação básica, e todo esse processo de formulação e implementação de políticas públicas de inclusão escolar tem dado a oportunidade às pessoas com deficiência intelectual de serem identificadas e valorizadas nas suas especificidades e, mais do que isso, terem tido as medidas de apoio definidas pela Convenção sobre os Direitos das Pessoas com Deficiência da ONU, né, que é um documento internacional ratificado pelo Brasil como emenda constitucional, ali está bem claro no artigo 24, a medida de apoio necessária para o atingimento da meta de inclusão plena. Então, nós temos hoje cerca de 20 matrículas registradas no Censo da Educação Superior, que é de 2010. Agora, estamos aguardando o próximo, porque esse censo é bienal, para a gente identificar esse crescimento. E isso ocorre graças à valorização dos diversos saberes e das diversas formas de aprendizado. Muito obrigada pela oportunidade. Nós acreditamos, sobretudo, que investindo no acesso à educação básica, nós vamos produzir um sistema que seja cada vez mais inclusivo das pessoas com deficiência intelectual também no direito ao acesso ao ensino superior. Não é? É isso que o Ministério da Educação preconiza e desenvolve. Mais alguma questão para os técnicos? Guilherme do... Mas não está funcionando. Tá? Guilherme, Jornais Extra, O Globo. Esse número de 100 mil moradias adaptáveis que foram contratadas pelo Minha Casa Minha Vida, necessariamente essas 100 mil contratações são de pessoas que tenham deficiência ou famílias que tenham pessoas com deficiência em suas casas, ou nesse número estão incluídas também pessoas que apenas contrataram as casas por elas serem maiores? Guilherme. Repete a pergunta rapidamente. Essas 100 mil casas que foram contratadas pelo Minha Casa Minha Vida, necessariamente são casas que foram contratadas por pessoas que têm algum tipo de deficiência ou têm em sua família pessoas com deficiência, ou são contratações de vários tipos de pessoas que tenham contratado as casas também por elas serem maiores, não necessariamente sejam pessoas que têm algum tipo de deficiência. Então, Guilherme, o governo trabalha para que a gente possa ter cada dia mais equipamentos inclusivos, acessíveis, dentro daquilo que se chama de desenho universal. O que é o desenho universal? É aquelas questões, aqueles equipamentos que são construídos, que servem para todas as pessoas, independentemente do seu, da sua forma, da sua condição. Então, na faixa 1 do Minha Casa Minha Vida 2, que é para aquelas pessoas mais pobres, que ganham até de 1 a 3 salários mínimos, nós temos, né, uma meta, né, no Minha Casa Minha Vida 2, de 1.200.000 moradias. Todas essas casas, elas serão construídas dentro desse modelo do desenho universal, que é essa moradia que serve para todas as pessoas, inclusive para as pessoas que usam cadeiras de rodas. Dentro dessa quantidade aqui que foi contratada, são casas que foram contratadas por pessoas com deficiências e por pessoas que não têm nenhum tipo de deficiência, mas que pode ter amanhã. Ninguém está livre disso, não é verdade? E aí o cidadão não precisa mais trocar de casa, ou vender a casa, ou derrubar a parede da sua casa para poder passar a cadeira de rodas. A casa já vai estar, né, servindo para a pessoa com deficiência. E aí, se a deficiência não é física, é uma outra deficiência, a Caixa Econômica fornece o kit de adaptação, né, que são, digamos assim, acessórios para que essa casa ainda fique mais acessível. E o kit de adaptação, ele é fornecido de acordo com a identificação da deficiência. Por exemplo, eu tenho uma deficiência visual, né, eu vou precisar de pequenas adaptações, mas essas adaptações a Caixa Econômica vai estar me cedendo quando eu me identifico como usuário, como beneficiário, locatário, enfim, o usuário dessa moradia. Mais uma perguntinha. Vocês apresentaram as metas cumpridas. Eu queria saber quem fala. Joana, da Folha. Eu queria que alguém da nossa equipe também me ajudasse aqui para inscrever a turma que está se inscrevendo. Por favor, eu posso fazer essas inscrições e a gente obedecer a ordem de inscrição das pessoas. Tem um senhor lá atrás que já tinha, Joana, solicitado, por favor, o seu nome.
Ricardo, Ricardo Carandino, em seguida. Só um momento, Ricardo. Em seguida, Joana. Tem mais outra pessoa que pediu a palavra. Seu nome, por favor. Neila. Quem mais? Karina. Mais alguém? Então, por favor, o senhor Ricardo. Ok. Tá? Ok. É Ricardo Carandino, Voz do Brasil e TVNBR. Ministra, algumas metas, a gente viu, já foram atingidas. Perdão, melhor assim? Isso. Ricardo Carandino, Voz do Brasil, TVNBR. Algumas das metas, a gente viu, já foram alcançadas, não todas. Qual é a avaliação geral do governo sobre o plano? Até agora, nesses 9 meses, ele chegou aonde o governo esperava? Obrigado. O governo considera que nós temos resultados positivos com Viver Sem Limite, que demos um início importante, que neste período, praticamente todas as iniciativas do ponto de vista de mudanças necessárias na normativa, mudanças legais, pactuações em corpos coletivos, em estruturas coletivas, portarias, decretos, leis, toda essa parte nós vencemos no primeiro semestre de 2012. Isso é muito importante porque demandou uma articulação com o Congresso Nacional, com os estados e com os municípios. Então, a normativa geral nós consolidamos, sem dúvida, para cumprirmos integralmente o plano Viver Sem Limite no primeiro semestre. Além disso, nós consideramos que avançamos bastante em termos de licitações e até mesmo chegamos a empenho em várias áreas, superando metas importantes no Ministério da Educação, na Saúde, no MDS, no Ministério de Ciência e Tecnologia. As iniciativas também no Ministério das Cidades são muito positivas no Minha Casa Minha Vida. São iniciativas inovadoras, demandaram também compromisso dos estados e municípios, e este ano de 2012 é o ano de pactuação com essas esferas de governo. Estamos muito empenhados de que nas conferências estaduais, reforçando o plano junto aos governadores, temos uma adesão positiva dos governos estaduais. Talvez o que a gente possa observar como uma preocupação é que nós tivemos, neste primeiro ano do Viver Sem Limite, também o período eleitoral, e durante o período eleitoral nós encontramos mais dificuldade de fazermos a entrega dos bens, por óbvio, que já foram contratados no âmbito dos ministérios. Então, nós estamos, por exemplo, para a entrega do transporte escolar acessível, nós faremos isso tudo, enfim, praticamente no final deste ano, entre novembro e março de 2013, mas nós já teremos rodando, no ano que vem, nos municípios brasileiros, no início do período letivo, 678 ônibus adaptados. Isso tem um significado muito importante. A entrega das primeiras moradias do Minha Casa Minha Vida, no caso que foi referido na sua modalidade, na sua faixa 1, que é para as moradias de 1 a 3 salário mínimo, será feita como uma entrega totalmente adaptada. Então, o avanço disto foi constituído agora no primeiro semestre. Então, o nosso saldo é positivo, assim como é positivo um plano que, com alguns meses de execução, faz a sua prestação de contas ao Conselho Nacional, reconhece o Conselho Nacional como fórum de apresentação e de controle e análise dos resultados, e busca com o Conselho Nacional diretrizes e orientações para o próximo período também. Por favor, agora com a palavra a senhora Neila. Bom dia, Neila Baldi, eu sou do portal do MDS. Eu queria saber se vocês têm nesse balanço quantas pessoas foram beneficiadas por eixo. Então, quantas pessoas beneficiadas nas ações de educação, Pronatec, transporte, BPC Escola, etc., quantas eixo acessibilidade e etc. Daí depois eu faço a pergunta seguinte. Por favor, antes da resposta, eu gostaria que a senhora Neila identificasse o... Eu identifiquei, eu sou do portal do MDS. Obrigado. Então, Leila, essa questão é difícil de responder agora. Primeiro, porque as ações não estão todas concluídas. Né? Então, assim, por exemplo, a entrega dos veículos. Nós entregamos até agora, fizemos o empenho para os municípios. Significa o quê? Significa dinheiro na conta do município até o final do ano para a compra dos veículos. Mas aí você teria que ter dados muito precisos para você dizer em cada município desse quantas pessoas o ônibus vai levar. Tem a capacidade do veículo.
Agora, quantas viagens vai ficar dentro do planejamento, né, do município? Então, pois é, cada veículo leva 26, transporta 26 pessoas. Agora, se ele vai fazer 4, 5 viagens por dia, é dentro do planejamento da cidade, do município, né? Então, assim, nesse momento, nós não temos essa informação para passar, né? Mas eu acredito que quando as ações estiverem fechadas, nós vamos ter um diagnóstico mais preciso. O que eu considero muito importante na pergunta da Neila é que a gente perceba que o Viver Sem Limite é um plano em que cada uma das ações está encadeada à outra, pensando nas pessoas com deficiência, nos seus direitos integrais, não é? Então, o transporte acessível é um... Por que é transporte acessível? Porque o MEC, o MDS, identificaram que as crianças e os adolescentes têm dificuldades. Um dos motivos pelos quais nós não conseguimos colocar todas as crianças ainda na escola é a ausência do transporte acessível. Então, o transporte acessível atende a um problema identificado. O BPC na escola atende uma outra questão identificada, que é a renda, né? Renda que alguém que recebe o benefício de prestação continuada tem, e a garantia de que, recebendo a renda, ele estará na escola. As salas inclusivas visam que essa escola esteja adequada ao atendimento. A formação de profissionais nas universidades também. Então, todas as ações estão encadeadas. O Ministério de Ciência e Tecnologia produz pesquisa e inovação. Nós temos a possibilidade de utilizar essa inovação no SUS, que é a nossa meta primeira, na meta que está aqui estabelecida dos centros de referência em reabilitação e oficinas ortopédicas, mas nós temos a possibilidade também de, via crédito, alguma parte da população acessar, né? O que até agora não existia. Então, as metas estão todas elas encadeadas. Elas têm que andar, portanto, ao mesmo tempo, e isso é um aspecto positivo do Viver Sem Limite, verificarmos que as metas estão andando como um sistema de direitos articulados para as pessoas com deficiência. E a outra questão é se, das 20 mil vagas disponíveis no Pronatec, quantas foram ocupadas, se você já tem esse levantamento? Então, o MDS, quantas nós ocupamos do Pronatec? Pronatec, 20 mil vagas disponíveis para pessoas com deficiência. Quantas já foram ocupadas? Bom, aí eu não sei se Martinha pode falar do nosso portal do Pronatec, porque a adaptação, o portal acessível do Pronatec, a acessibilidade que nós planejamos para o portal do Pronatec, visa justamente levarmos as pessoas com deficiência de todo o Brasil este direito assegurado. Talvez, como é o seu nome? Neila. Neila. Talvez, Neila, nem todas as respostas às suas perguntas nós tenhamos, sabe? Mas eu não quero com isso que se diminua o impacto de termos criado as vagas, porque o significado de termos criado essas vagas é termos professores nestes cursos de formação e cursos abertos às pessoas com deficiência com condições do atendimento da especificidade. É importante, Neila, ressaltar aqui, Martinha, Ministério da Educação, é importante ressaltar aqui que as 20 mil vagas, elas existem reservadamente para as pessoas com deficiência, para seu atendimento imediato. Todavia, o atendimento das pessoas com deficiência é sempre um atendimento prioritário. Então, qualquer dos cursos ofertados hoje em cada município brasileiro, todos esses cursos estão à disposição. E nós temos feito esse acompanhamento à medida que estes cursos estão fechando as turmas. Então, nós precisamos fazer este balanço até setembro para ter um dado preciso de matrícula. Por quê? Porque, a princípio, as pessoas se matriculam e apresentam as suas especificidades no sentido de que a instituição possa providenciar todos os meios de acessibilidade. E é nesse momento que nós vamos identificar o atendimento, o preenchimento dessas 20 mil vagas ou mais. Ou mais, porque é o nosso Exatamente. Objetivo que seja mais também, né? Claro. Aqui. Mas a gente cumpriu a meta e abriu as 20 mil vagas, eu faço questão de dizer. Nossa meta. Que era a meta do mês. Passamos agora a palavra para a senhora Karina. Eu acho que eu fui pulada, não?
Não, você é a próxima, Joana. Karina Dourado, da TV Brasil. É, dentro ainda dessa questão de número total, vocês têm um mapa, pelo menos, das ações, aonde que elas estão concentradas, em quais estados que. Sim. Quais estados já aderiram, quantos foram esses estados? Sim. E, se tá, e aonde que se concentra mais hoje? Em cidades grandes ou cidades pequenas do interior? Olha, o Plano Viver Sem Limite, ele foi desenhado para atender todo o território nacional, mas nós estamos muito baseados também no censo 2010. Então, nesse sentido, quando identificamos que cerca de mais de 24% da nossa população respondeu, se apresentou no censo como pessoa com alguma deficiência, cerca de 45 milhões de brasileiros e brasileiras, nós também tivemos no censo, e é muito importante que o censo tenha trazido esses dados, orientando quais são as regiões brasileiras que nós temos mais pessoas com deficiência. E nós fizemos o levantamento a partir do censo, sobre o número de pessoas com deficiência por região, e fizemos o levantamento do número de serviços também. Os ministérios se dedicaram a pensar onde nós temos mais serviços disponíveis e onde temos menos. E identificamos que no norte e no nordeste nós temos menos serviços. Então, nós estamos fazendo um grande empenho para avançarmos nessa primeira etapa, ainda que a nossa tarefa seja nacional, mas onde temos mais pessoas a atender e, até o momento, tivemos menos serviços colocados. Os mapas nós temos disponíveis, onde cada uma dessas políticas, por exemplo, municípios que receberão, que o MEC cadastrou, seja para os ônibus, cada uma está plenamente disponível. Nós poderemos oferecer ao final, não apresentamos aqui para nos tornar exaustivo, mas fazemos questão que cada um dos senhores e senhoras leve. Então, onde está sendo... Antônio, quantos estados ela pergunta? Oi. Até o momento do início do ano aqui, nós já tivemos adesão de 8 estados e estamos com mais 18 estados em negociação, fazendo já a fase da pré-pactuação, que é quando a gente faz um encontro com os secretários das pastas estaduais, informando de como é que o Estado faz para acessar as ações do Plano Viver Sem Limite, para em seguida marcar o encontro com o governador e com a sociedade daquele Estado. Né? Então, nós tivemos agora há pouco esses estados, e na próxima segunda-feira, por exemplo, teremos já a adesão do Estado de Pernambuco, 31 adesão do Estado do Sergipe e o Estado da Paraíba. Então, foram 8 estados até agora, nas 5 regiões. Em todas as regiões, nós já estivemos, e aí a pactuação ela vai acontecendo assim. Então, assim, eu acho que que eu queria dizer, me parece importante, Antônio, referirmos que nós estamos fazendo o plano pactuado com todos os governos estaduais, é a nossa meta, mas, ao mesmo tempo, nós já... O plano global é isso que o Antônio disse. São 8 até o momento, mais... 18. Mais 18. Mas, por exemplo, no eixo, inclusão social, nós temos pactuação com todos os estados. Porque todos os estados pactuaram nestes 2.023 municípios que fizeram a adesão ao BPC na escola, estão todos os estados já. Nas questões da educação, também. E nas questões da saúde, também. Nestas 3 áreas, nós já temos todos os estados. Em que pese a visão global do Estado contar com um plano articulado com o nacional, nós estejamos agora tratando com 18 estados. É isso, não é, Antônio? Distrito Federal ainda claro. Falta. Mais alguma pergunta? Agora eu acho que tem a Joana. Eu de novo. Eu queria entender, ministra, a senhora falou... Joana, da Folha de São Paulo. A senhora falou que tinha um problema com o período eleitoral. Eu queria entender exatamente por quê. É alguma questão legal que não pode fazer o repasse? Sim. E queria saber quais são... Vocês apresentaram o que vocês conseguiram cumprir das metas. Quais foram as metas que vocês não conseguiram atingir esse ano? Obrigada. Que nós não conseguimos atingir?
Bom, mas nós estamos em agosto, Joana. Então, nós não fizemos aqui um balanço de metas que nós não conseguimos atingir, porque nós não fechamos sequer o ano de 2012. É um balanço preliminar. Mas aí eu complementaria, ministra, tem coisas que vocês estão prevendo para setembro, outubro, novembro. Então, essa vocês já conseguem prever o que vocês não vão conseguir atingir, talvez? Não. Não, porque nós estamos trabalhando muito para atingir. Olha, eu acho que a dedicação nossa é para atingirmos, ano a ano, as metas que foram apresentadas pela presidenta Dilma. Né? Por isso, inclusive, o balanço preliminar. O nosso objetivo é cumprirmos. Nós estamos nos desdobrando. Nossa presidenta cobra firme, quer que esse plano chegue nas pessoas, nós estamos aqui para trabalhar. E as restrições eleitorais, elas estão previstas no que determina, não é, as orientações legais, justamente de recursos e bens que só estarão disponíveis, abertos para que serem repassados após o período do segundo turno. Né? Então, a partir de novembro, Joana. Então, muita coisa já está pronta, mas esperando passar. E aí só contabiliza quando, de fato, chega no município, enfim. Bem, nós queremos agradecer a todos. A ministra vai ficar ainda aqui fora, ela ainda pode dar mais alguma informação, porque o CONAD precisa também voltar aos trabalhos. Então, a gente também já dá aqui por encerrado, agradecendo a todos. Agradecemos aqui ao Moisés, presidente do CONAD, aos conselheiros do CONAD, de modo geral, de ter aberto aqui, né, a oportunidade. E eu acho que o balanço merece também uma salva de palmas. Né? Muito obrigado a todos. Você assistiu à reapresentação do primeiro balanço do Plano Nacional dos Direitos da Pessoa com Deficiência, o Viver Sem Limite. Lançado em novembro do ano passado, o plano tem o objetivo de implementar e intensificar as ações que melhorem o acesso das pessoas com deficiência aos direitos básicos, como educação, transporte, mercado de trabalho, qualificação profissional, moradia e saúde. O plano tem a previsão de R$ 7,6 bilhões em investimentos até 2014. Continue na NBR, a TV do Governo Federal.